Que dancinha maluca é essa, pessoal? Como é que é a dancinha, Matheus e Murilo, que vocês experimentou, Matheus? E por que vocês estão felizes? Porque é dia da criança. Hoje é dia da criança? Sim. O quê? Parabéns pra vocês que é dia da criança. Ah, abraço de grupo. Abraço, família. Eu vou ali embaixo que eu preciso ver uma coisa, tá? Tá bom. Uma coisa. Eu abraço dessa uma coisa. É um presente do dia das crianças. Presente? Vocês vieram dar feliz dia da criança pros bichinhos de vocês? Ai, que amor, amorzinhos, queridos. Dia da criança é alguns dias depois do aniversário dos meninos. Então, presentes aqui, ó. Papai buscou. Mas agora no dia da criança é um presentinho só, né, papai? Aniversário, a gente comprou um presente legal, né? Sim, como vocês viram, ganharam bastante coisa. A Mônica também no aniversário dela, né? Todo mundo aí viu os vídeos dos aniversários, né? E agora, então, a gente tem um presentinho pra cada um, mas só uma coisinha pra cada um. Na verdade, nem é um presente pra cada um, é, né? É pra todos, o dos meninos é pra todos. Enfim, é tudo pra todos, né? Eles estão batendo. Eles estão batendo na porta ali. Atenção! Vai, eu vou também. Ele abriu! Abriu! Feliz dia das crianças! Sabia que tinha presente! E aí? E aí, papai? Mãe, pode? Nós sentimos esse presente aqui na cozinha hoje de manhã. Só esse que a gente não pode. Vocês são sapecas que vocês viram. Ah, esse aqui é pra Mônica e esse aqui é pra vocês três. Daí cada um abre um, mas é daí todo mundo vai brincar com tudo, né? Posso abrir isso aí? Eu quero abrir isso aqui. Eu quero abrir isso aqui. Tá bom. Dia de comer, delícia! Ele caiu fora do lugar. Posso tirar daqui que tem... Agora a coleção tá completa. É. Donkey Kong, canhão... Koopa-trupa! Finalmente aqui! Que culpa veio! Esse canhão aqui, dá pra brincar assim. Tem vários desses, não tem só um lá. Papai, agora a gente pode brincar. Tem dois na fase. É. Papai, o canhão é fácil. O canhão é fácil. Ele é fácil de passar. É fácil de passar, ele só fica assim. Isso, mundo. E ali, Marcelo? Puxa aqui pra baixo também, ó. Brinquedos! É brinquedos dos jovens titãs! Todos os jovens titãs? É, todos! Acho que tem todos agora. Agora vocês podem, tem com quem brigar pro vilão. É, e também tem dois bichinhos. Pro mutante se transformar e aí eu... Tem três, a gente também tem esse aqui, ó. Ai, eu amei muito esse canhão aqui. Agora... A Mônica vai abrir. O microfone que vem com pilha pra ligar.
Vira pra fora. Vira que eu quero ver. Ai, o microfone pra tu cantar. Olha que vive cantando, né, mãe? Olha, gente. Que legal. Papai, isso. Ali. Também tem algumas músicas que tu pode cantar junto. É? E também dá pra botar o celular. Tem todos, né? Sim, daí eu também gostei. Gostei de todos. Eles estão numa fase, estão adorando brincar, gente, com brinquedinho, assim, fazer. Fazer historinha, criar fase como se fosse um joguinho. Aí agora a gente completou a coleção que eles tinham ganhado no aniversário deles. Pro almoço do Dia das Crianças. Bom, para começar, eu não tava muito afim de cozinhar, né? Mas eu fiz uma lentilha lá em casa, porque o Matheus não tá comendo feijão e ele me prometeu que ele ia comer lentilha. E eu fiz uma lentilha com arroz lá em casa, mas lentilha não é muito o prato favorito de ninguém, inclusive não é o do meu marido também. Então eu resolvi vir no restaurante favorito deles aqui. Eu peguei só os hambúrguerzinhos do Mac, a batatinha frita. Mas acho que muita gente aqui na cidade teve a mesma ideia. Tá lotado esse McDonald's aqui que eu vim. O drive-thru tá um horror e tem uma fila enorme ali, mas até que andou bem ali. É só porque eles não estão deixando muita gente entrar no restaurante mesmo. Mas enfim, peguei aqui pra eles e agora vou levar pra casa pra fazer a alegria do Dia das Crianças pra eles, né? Vamos lá. Já em casa aqui, o pessoalzinho tá lá comendo, ó, o hambúrguer. Os hambúrgueres. E a lentilha. Oi? É a segunda vez que vocês comem no Mac esse mês, né? É. Que legal que tem aniversário e Dia da Criança no mesmo, é, no mesmo mês. O legal é que eu também aproveito o aniversário dele. É. Tá muito bom. Ah, e a mamãe não pegou o McLanche Feliz hoje, mas a mamãe pegou só esse brinquedinho que era o que tava faltando, né? É. O Matheus queria, na outra vez não tinha. É, esse aqui era o que o Matheus queria ter outra vez. Que eu não me lembro o nome dele, mas ele tem um amigo grudado atrás, né? Do filho dos trolls. É o senhor Nichols de atrás ali. É. Como é que você fala que nada a ver, né? Ó, mostra pra mãe, teu culpa-trupa. Você tá pesquisando na internet sobre o culpa-trupa? É, sim. Esse é o culpa-trupa. A gente ganhou hoje o Dia das Crianças, mas ele não mexe, ele não mexe as mãos. Nem as pernas. Ah, legal. E esse aqui. E o Donkey Kong. Uhum. Agora tem dois. Ele parece o emoji do cocô. Ele é um cogumelo marrom. Ele é um cogumelo marrom. Dá um M&M pra mim. Esse aqui tem um cogumelo marrom, parece um bom. Obrigada. Gostou desse presente de M&M's? Sim. Tu me deu três, obrigada. Muito obrigada. Como é que é o nome desse aí? Esse de asas aí. É o Gumba. Gumba voador. Ele é um cogumelo podre que voa. Cogumelo podre? Não é podre, é só marrom. Aquele parece um cocôzinho do emoji do cocô. E agora a gente veio pro pátio jogar um pouquinho de futebol. Olha os dois times, o papai e o Marcelo contra o Murilo e o Matheus. Thank you.
Estão chupando o pirulito aí, gurizada? Sim. Ah, então, né? Chegamos em casa, comemos pipoca. E agora estamos aqui brincando. A casa está uma bagunça. Mais uma bagunça. Agora começar a organizar algumas coisas. Eles prometeram que vão comer de janta a lentilha que eu fiz ainda no meio-dia. E a gente vai comer também sanduíche, né? Enfim. Tá se divertindo aí, Marcelo? Sim. Uhum, muito legal. Hoje foi dia de comer M&M's, comer pirulito, comer pipoca, comer Mac. Eu só vou comer caixa de bombom. É, tem a caixa de bombom, mas a gente pode até guardar pra amanhã, né? É. Muito bem. Vamos dar um tchauzinho aqui, Murilo, então? Tchau! Até mais! Tchau, Marcelo! Até mais! Meu coração! Oi, amor! A mãe ia vir aqui falar com você. Tchau! Até mais! Tchau, até mais. Tchau, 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 tchau.